cara do trap, mais um cara do trap. E vem, e vem, e vem. Uou, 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 uou. Mas a coisa que eu quero ver a coisa é de um cara risonho, rimando com MC que só tem papo enfadonho. Mas já tá tranquilo, é só proceder. Esse é o cancelador de CPF, eu acabei seu RG. Mas já tá tranquilo, sabe que eu sempre honro. Quando eu faço freestyle, eu nunca torro. Eu sou representando o meu microfone. Ele cancela CPF, nós é a tropa do Serasa, limpa nome. É a tropa do Serasa, limpa nome. Eu tô pesquisando, então tá pampando. Eu tô mudando, o tempo tá se articulando. As contas eu tô pagando e o Serasa no meu nome. Hoje em dia eu tô limpando e eu vou ter. Não sei se foi dois ou se foi uma, mas isso aqui não vai mudar coisa nenhuma. Pois o seu diploma eu carguei com a sua coluna. Ai, mas tua coluna aqui é vertebral. O que fez eu ganhar demais e chegar aqui na fila. Mas já tá tranquilo, mano, olha só, esse é o foco. Dá seu nome e CPF que eu consigo a moto. De volta, sabe que eu nunca brinco. Vamos ver se o sopé é mais rápido do que a 125. Mas tá de volta, cê tá ligado, pronto, não. Eu te dou a carona pra sua cara não ir pro chão. Ano passado eu perdi minha 300, tudo bem. Eu sei, tô trabalhando e eu consigo ir além. Eu comecei com Deus e é papo de imbecil. Ele falou pra mim que eu compro a F7000. F7000, cê tá ligado, mano, que não repercutiu. Mas tá ligado no cabreta, não se esqueça. Quanto maior a potência, maior é a queda. Tá bonito. Calma aí, calma aí. Não economiza não. Faz barulho pra galera aí. Vamos que vamos. Quem finalizou foi a minha direita, Pedezinho. Quem acha que deu Pedezinho, faz barulho. Já. Quem diferente disso acha que o mano Marco levou. Faz barulho. Pedezinho. 1-0, Pedezinho. DJ, DJ Scardini. Tá fazendo o que aí? Pois pega aqui minha rede, eu tenho que pedir mais. Não tem que salvar o meu corpo. Calma aí. Calma, não é o beat. Calma, não é o beat. Calma. Tem mais um, tem mais uma música. Agora é o beat, agora é o beat. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer. Tô zoando, pô. Tô zoando. Eu também vou fazer. Só que depois tudo já mudou. Eu ultrapassei seu limite. E sabe que eu não perdeu. Que foi no meu estúdio que eu fui obrigado a carregar no fit. Rapaz, você sabe, o olho na sua cara. Mas não quero que se dane a tua gala. Minha rima sempre escantada. Não tem panela, você sabe, já fui mais odiado. Mas esse bagulho aí na vitimista, esse papo vai ser furado. Você tem que entender, mano, que eu faço verso. Esse é meu intuito. Eu também sei que eu te carreguei. Mas até que foi lançado. Ruim, eu só quero royalties de participação. Pega a visão, como já funciona. Você sabe que nessa você cai. Esse daqui é o cara que não faz o som. Não consegue nenhum plot pro Spotify. Foda-se o Spotify. Sabe, meu mano, que eu sou freestyleiro. Ei, cê quer a monetização. Um por amor e dois por dinheiro. Eu sempre ia te ajudar no pulsão. Na moral, mano,
sabe, me fala que falta faz. Nossa senhora, eu já te ajudei no busão. Toma de volta os seus R$2. Mas tá tranquilo, sabe que eu tenho postura. Um pela banca, um pelo dinheiro. Um pelo rap e outro pela cultura. Ok, sabe, meu mano, eu penso diferente. Mas pela cultura, quantas pessoas tem? O rap vai mal pra frente. Sabe, meu mano, agora é o free. Eu não me preocupo com a multidão. Eu vou rimar se tiver dois pra ouvir. Mas era você que tava me cobrando R$2. Sabe quando o rap vai pra frente do dia que esses babás estiverem lá atrás? Tudo que eu digo pra você ver, tá ligado, mano, que eu sou pistaleiro. Tá tranquilo, achou que ia ganhar de 2-0, mas pode gerar o grito pro terceiro. No outro teve mais barulho pro PDzinho. Então certo pelo certo. Quem finalizou? Foi Marco, a minha esquerda. Quem acha que é Marco em terceiro round? Faz barulho! Já, quem discorda e acha que meu mano PDzinho levou? Faz barulho! É isso. Terceiro round na casa! É demais, vocês, é bom demais! Quando eu jogo a Manguinhos, só caiu de tripulão. E o que vocês querem ver? Quando eu jogo a Manguinhos, só caiu de tripulão. E o que vai escorrer? Fala mais que você não sabe do que se trata. Até porque você sabe, mas você já para e pensa. Eu botei o óculos, mas não sou um psicópico. Meu, tá marimbando com o olhar da penitência. Colocou o óculos, isso pra você é o óculos da criatividade. A sua rima é igual o meu óculos. Vou colocar minha capa de invisibilidade. Mas tá tranquilo, você não funciona. Isso R$2, sabe, mano, que eu já tenho minhas razões. Você sabe por que R$2 é pouco para mim. O que eu faço aqui não merece R$2 milhões. R$2 milhões eu concordo. Até porque você sabe, mano, esse aqui é só meu hobby. É que eu faço na prática, não é matemática. Eu trouxe a máquina de achar Harry Potter. Oh! Então você toma de porrada na sua cara. Você voa de vassoura, pede só uma cadabra. Porque eu te dei foi uma chuva de palavras. Esse Harry Potter, eu não gosto desse porte. Você sabe que sua rima é sempre lenta. Coloquei o meu óculos pra ficar igual você. A pedra filosofal, eu tô fazendo filosofia na pedra. Você tá ligado, mano? O olho tá meio salto. Fala que se foda, fiquei muito enchimado. O meu ódio também, pau no cu do obelisco. Pau no cu do obelisco, você não entende. Até porque você pode bora de milauque. A diferença é que esse é espírito santo. Eu óculos, vira uma praga, você é óculos, você vira o calque. Toma sua porrada nessa cara que você é muito prepotente. Então você tem que aprender a responder. Ah, eu uso óculos porque Espírito Santo tem um crime igual no Rio de Janeiro. Eu nunca vou parecer com o Cal que você colocou o óculos, parece um paulista maloqueiro. Você tá ligado, mano, que eu sou filho da minha esposa. Eu tenho o Espírito Santo, fala que eu pareço com o Cal, mas é que tem a bebida do branco. Só que lá no Rio de Janeiro tem um crime, tipo, não é esse. Você sabe que você foi prepotente. O crime daqui pode ser igual o de lá. Só que os salvadores são diferentes. E você tem que entender o que trata. Isso não é São Paulo, então não tem que explicar. É porque a volta é sempre mais doida. Então eu tô voltando pro Simão ajudar. Eu vou ajudar todos os manos que são negros, não os que se julgam com a pele parda. Os salvadores são diferentes, só que os matadores estão usando sempre a mesma farda. Filosofia sobre pedra, mano. Isso quer fazer a história dessa palavra. Eu amo, é sobre isso. Não, bate palma também, rapaziada. Vocês são de parabéns também, porque é isso. Que doideira. Sem mais delongas, vamos pro momento decisivo. Quem acha que deu a minha direita, PDzinho? Faz barulho! Bora! Já. Calma. Calma aí. Vai.
Já é. Caraca! Vai que é sua resposta. Calma aí, vou ter que voltar essa votação. Vou ter que voltar essa votação. Temos uma notícia importante. Fala você, mano. Fala, mano. Não, pô. Faz a votação, pô. Faz a votação primeiro. Mas quem que faz a votação? Geral grita. Então, eu vou fazer a votação aqui, certo? Logo depois eu vou dar a notícia antes de vocês agredirem o campeão, ok? Quem acha que o campeão foi o PDzinho e faz muito barulho? Quem diferentemente acha que Marco, classificado, vaga pro Mar de Monstros, faz muito barulho? Campeão da Batalha do Nove, porra! Isso!